Quando há muitos anos fui aprisionado nessa cela fria. No segundo andar da penitenciária, lá da rua eu via, quando o jardineiro plantava o pé e ao correr do dia ele foi crescendo e ganhando vida enquanto eu sofria. Meu ipê florido junto à minha cela hoje tem altura e minha janela. Vejo em seu tronco cipós parasitas te abraçando forte. Enquanto te abraça, suga sua seiva, te levando à morte. Assim foi comigo, ela me abraçava, depois me traía. Por isso a matei e agora só tenho sua companhia. Vamos cantar. Meu ipê florido junto à minha cela hoje tem altura de minha janela. Só uma diferença tá entre nós agora. Aqui dentro as noites não tem mais aurora. Quantas claridades tem você lá fora? Gelina! Oi! Gelina! Oi! Vem cá, quero falar com você. Gelina, eu preciso falar com você. Gelida, Gelida, Gelida. Pronto. Que foi? Sempre responde no desespero. Gelida, saudade de você. Ah, eu também tô com saudade de você. Como é que você tá? Tô bem, você? Ah, tô bem assim. Bem, bem, bem eu não tô. Ah, por quê? Você tá doente? Não, tô com fome. A fome? Fome, eu lembrei que você tinha convidado eu pra comer uma feijoada. Ah, Pedro. Feijoada com esse calorão que tá. Que calor? Oh, olha, calor, tô com frio, olha. Ah, tô com frio? Não, olha. Ai, comer gelina. Essas coisas do calor dá até embrulhamento no bucho. Não tem problema embrulhar. Eu dou bucho de presente pra alguém embrulhado. Cara, não gelina, vou fazer agora feijoada. Mas você sabe que a feijoada é meu prato preferido, olha, Gelina. Quando entrar o inverno, eu faço feijoada com você. Mas o inverno tá chegando. Gelina, nós já estamos no inverno. Mas não tá fazendo inverno? Tá o inverno que tá calor? Não, peraí. Tá no inverno e não tá fazendo inverno? Não entendi, não, Gelina. Tá, tá no inverno e não tá fazendo inverno. Tá inverno e não tá fazendo calor? Não vai ter jeito, né? Não vai ter não jeito. Vai. Mas tudo bem, então. Então vamos aproveitar que nós estamos aqui. Já sei. O quê? Você tá com o telefone funcionando? Ora, tô. O meu telefone não tá funcionando. Você não quer emprestar esse telefone pra mim? Mas toda vez você pede emprestado, não? Não, é só pra ligar pro açougueiro. Você ligou pro açougueiro pra saber o preço das carnes? Eu não. Não ligou? Claro que não. Deixa comigo, Gelina, que agora tem uma ideia. Pra não perder a viagem, me empresta o seu telefone. Olha, mas não presta. Fala muito, hein? Tá bom, empresta aqui. Pera aí, vou ligar pra ele. Vou ligar pro seu Manuel Joaquim do açougue. Pera aí que eu não ando aí, ó. O senhor ouviu? Pronto. Vou ligar pro seu Manuel Joaquim do açougue. Você sabe o número? Sei. Qual é que é? Pera aí. Vai. Não tá funcionando. Mas tem que discar primeiro. Não, mas tá assim, ó. Tu... Não, mas tem que discar primeiro. Ah, mas e esse tu? É normal. Ah, tá bom. Então, pera aí. Tu... Trei... Qual é que é o número dele? Trei... Tudo. Fala tudo já. Trei.
Trei. Era aí? Não é, diz que não existe. É claro. Acho que você vai cair meu chapéu. Ah, então é isso, peraí. Trei, mais um trei. Isso. Ai, o que foi? Tá chamando. Mas você entende o que ele fala? Eu entendo o que o português fala. É? Então, eu não sou nem poliglota. É? Eu sou muito grota. Ah. Falo muitas línguas. Vamos lá. Alô? Alô? Eu sou Guido Manuel. Eu sou Guido Manuel. Após o bip, irei atendê-lo. Bip! Alô? Até que enfim. Oi, seu Manuel? Oi, tudo bom? Quem está a falar, ele? Sou eu aqui, ó. Pedro Branco. Aí, oi. Lembrou de mim? Sim. Pedro Branco, como estás, filho? Ah, eu tô bem, senhor. Tá bom? Eu estou bem. Ô, seu Manuel, tô ligando pra perguntar pro senhor se o senhor tem focinho de porco. Aqui é um açougue, sim. Temos o focinho do porco. Ele tem focinho do porco. Oreia, pergunta se tem oreia. O senhor tem oreia de porco? Ora, pois, é um açougue. Temos a orelha do porco também. Ele tem orelha do porco. Ah, pergunta se tem as pernas do porco. Ah, tá. O senhor tem as pernas do porco? Ora, pois, sim. Aqui é um açougue. Temos a perna do porco. Ai. Ele tem a perna do porco? Pergunta se tem barrigada do porco, O senhor tem barrigada do porco? Já disse, é um açougue? Temos sim a barrigada do porco! Ele tem a barrigada do porco? Ah, olha, pergunta se tem rabinho de porco? O senhor tem rabinho de porco? Ora, pois, temos sim o rabinho do porco! Ele tem rabinho de porco? Quem vai que eu pergunto? Ai, alô? Pescoço. Ô, seu Manuel, o senhor tem pescoço de porco? Ora, pois, nós temos o rabinho, temos a orelha, temos a barrigada, temos a perna do porco. Ora, pois, aqui é um açougue! Nossa, o senhor tem tudo isso de porco? Mas é claro, temos tudo isso de porco. Nossa, o senhor deve ser uma gracinha. Alô. Mas não tem jeito mesmo. Olá, estamos começando mais um Jornal do Mato. Apertar repetidamente o botão do elevador não faz com que ele ande mais rápido. O Dia das Mães nunca foi comemorado em uma sexta-feira. Curiosamente, a carne de soja é de soja, mas não é carne. Enquanto a carne de sol é carne, mas não é de sol. Vamos agora com o nosso repórter Rogério Domiciano. É isso daí, estamos no Jornal do Mato. Olha pra você ver o índio, olha o som que ele está fazendo. Vamos ouvir, presta atenção. Olha que lindo, tudo bom? Como é que tá o senhor? Tô bem. Esse som que o senhor fez era o quê? Se chama assovio. Legal. O senhor sabe fazer mais algum som, não? Sei. Qual? Eu sei fazer som do pombo. Como é que é o pombo? Muito perfeito. É perfeito. Tô impressionado. Mais algum? É do papagaio. Papagaio. Papagaio é bom. Papagaio. Loro. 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 E como é que se chama uma arara, por exemplo? Assim, ó. Arara! Vem! Exatamente. Aí ela vem. Bom, mas vamos continuar nosso jornal. Nós somos no Jornal do Mato. Jornal, né? Do Mato. O senhor está aqui no mato, pelo jeito, o senhor é do mato, o senhor é um índio. Mas por que o senhor está por aqui, então? É porque eu vim mudar meu nome. O senhor veio mudar o nome do senhor, mas no cartório. No cartório. Isso, e conseguiu mudar o nome. Na verdade, qual o nome do senhor? Como é que foi essa história? Conta pra gente, pra todos que estão nos assistindo aqui no Jornal do Mato. É que agora índio tem que ficar atualizado. Sim. Aí vim mudar meu nome. E qual que é o nome do senhor? Meu nome é Grande Nuvem Azul que manda mensagem para o mundo.
Olha, mas é um bonito nome. Bonito, mas o senhor quer chamar como? E-mail. É com vocês aí no mato. Realmente uma bela história indígena. Vamos encerrando agora mais um Jornal do Mato com um lindo pensamento. Carnaval pra quê? Sendo que eu já passo o ano inteiro sambando pra pagar minhas contas. Entendeu? Vamos pagar a conta! Vamos pagar a conta! Ô, Gésio, sabe quem te mandou um abraço? Quem mandou? O Marcílio Ratinho. Ah, saudade! Meu amigo lá de São Luís do Paraíso. Ele falou pra você passar lá qualquer dia. Ah, é? Eu vou passar. Sabe quem mandou um abraço pra você também? Quem? O Edson. Que Edson? O Edson, meu sogro. Tá vivo ainda? Tá vivo, homem. Família forte, né? Forte, né? Ribeiro é forte, família Ribeiro é forte. Família Ribeiro é forte. Foi policial, né? É, eu lembro dele. Muito forte, é Armindo Ribeiro, essa turma tudo. Olha aqui, que hora que nós estamos jogando hoje? O quê? O que nós estamos jogando? O de sempre. O de sempre, é. Qual é que é o de sempre? Aquele um aqui, ó. Ó, joguei. Agora você. Agora eu, ó, tem que ser... Igual. Jogar esse. E muito bem, esse mesmo, esse mesmo. Porcaria, porcaria, porcaria. Tá bom, peraí. Ah, porcaria, viu? Mas o que chegou aí com a mano? Porcaria, era que porcaria. Aí, reclamou, chegou aí. É uma porcaria esse rádio. Mas por quê? Não tá funcionando, eu estava ouvindo e gosto de ouvir todos os dias. O quê? O quê? O que você está ouvindo? O programa Coração Sertanejo. Ah! Aquele mocinho, Tonho Prado, Jones Mendes também. É bom, não entendi de quem. Tonho Prado e Jones Mendes na Rádio Nativa FM. Ah, na Nativa. Nativa, muito bom. É segunda a sexta, mas o rádio parou de funcionar. Você colocou pilha? Ele tem, já tava com pilha, já parou de funcionar, parou de funcionar. Uma porcaria. Você aumentou o volume? Já aumentei o volume, é uma porcaria de rádio, não tá funcionando. Você sintonizou certinho na Nativa, sintonizei FM? Sintonizei certinho aqui, olha aqui pra você ver, olha aqui. Sintonizou. Não tá funcionando. Uma porcaria, porcaria. Mas peraí, você fez alguma coisa? Não, ele não tava funcionando, aí eu peguei, lavei ele, parou de funcionar. Se afogou o locutor. Ah, acontece. Oi, eu sei quem tá aí do outro lado. Tamo começando mais um De Dentro do Baú. E hoje... aqui no De Dentro do Baú, sabe o que eu vou ensinar para vocês? Sabe o que eu vou ensinar? Sabe o que eu vou? O arco de ervas. E aquele arco que a nossa avó tem lá em casa, que é feito com um monte de erva dentro. Você vai colocando erva e serve para um monte de coisa. E você quer saber para que serve o arco? Olha, para um monte de coisa. Ele ajuda com dor na articulação. Ele ajuda também nas varizes, ele melhora a circulação, porque o arco penetra, ativa a circulação, acelera ali naquele local a articulação, aliás, a circulação. Ele ajuda também a conter os inchaços que às vezes dá nas pernas, nos joelhos. Ele também facilita a articulação que está mais rígida, sabe que está difícil dobrar o joelho, as munhecas, ele ajuda nessa articulação mais rígida. Ele também ajuda a eliminar toxinas do seu corpo. Olha que beleza! Ele também vai acelerar a recuperação de algumas das inflamações que você pode ter. Fora que ele também ajuda em artrite, artrose. Ou seja, ele ajuda num monte de coisa. E é um remédio que você faz em casa, caseiro e muito simples. Depois que o arco estiver pronto, você pode passar ele em forma de massagem, ou você também pode embeber ele num pano e colocar em cima do local que você está precisando curar. Ele fica ali trabalhando durante o tempo.
tá bom? Agora chega de prosa e vamos preparar o nosso arco de ervas, também conhecido no interiorzão desse Brasil aí, de arco verde. É que atualmente tem o álcool verde, que é um combustível que surgiu recentemente. Mas o nosso arco verde é aquele antigo, cheio de erva. Então vamos lá, que eu vou falar os ingredientes para você. Canela. Sálvia. Temos também cânfora, arruda, temos também a novalgina, alecrim, bálsamo, hortelã e arfavaca. E agora nós vamos preparar o arco propriamente dito. Primeiro, você vai precisar de um recipiente. Nesse recipiente, você vai colocar todas as ervas picadinha ou inteira, ó, coloca lá o bálsamo, coloca a sárvia, eu adoro colocar elas inteiras, eu não gosto de picar muito não. Tem gente que diz que é bom picar, sabe? Mas fica a critério do povo. Coloca ali a sua cânfora, pode colocar um raminho inteiro de cânfora, que é bom. Bota o raminho da cânfora inteiro lá dentro, pode colocar um ramo bom também, da nossa querida, ó, arruda, coloca arruda lá dentro, bem bonitinho, bem porzada lá. Vamos colocar também uns ramos bons de, ó, ó, novalgina, que é muito bom esse também, tá vendendo muito ultimamente nas feiras, para inflamação, para um monte de coisa. Coloca um ramo bom também de alecrim, vai enfeitando o seu pote do jeito que você quiser. Bota lá o bálsamo você pode tirar as folhinhas, ó, e colocar, mas coloca o talo também, que tem bastante propriedade no talo. Não esqueça de colocar o ramo da hortelã e também a nossa queridinha arfavaca. Colocou tudo ali? Venha com a canela, coloque a canelinha em pau lá dentro e aí você vai colocar o álcool 96. Esse arco você não encontra em qualquer lugar. Você encontra em farmácias e em casa de produto hospitalar. Você não encontra em supermercado. Deita o arco devagarinho lá dentro, até cobrir todas as plantinhas. E aí, você fecha, guarda num lugar longe da luz e do calor e deixa descansar. Aí não pode ser num lugar também que ele pegue calor. E esse é o nosso arco verde, o famoso arco de ervas, diretamente daqui, ó. De dentro do baú! Vamos já? Você faz segunda pra dois? Faz segunda pra dois, mas com certeza! Segura, Tonho Prado! Como é que faz essa dança? Aqui, ó. Um lado pro outro, aqui, ó. Aqui. Não, rapaz, ó. O resto tá certo. Ai, gente, ei, tem que ir com o pé direito. Tem que ir com o pé direito. Bora cantar? É, yeah. Boa sorte pra eu. Bora sim. Essa é a última vez que ele vejo. Somente vi dizer adeus e partir. Nem vou nem sequer pedir um beijo. Sei que seria inútil pedir. Não precisa mais virar. Tratar-me com desprezo assim. Sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida. Sempre eu perdi.
voz agora? Como você quer soltar a voz, parceiro? Assim, ó. Perdi a ilusão na vida por quê? Não preciso mais ver o rosto. Assim. Oi, Gão! Toca essa safona! Roda boa demais. Esse, agora o outro tom. Não precisa mais virar meu rosto, nem tratar-me com desprezo assim. Sei que em seu coração